Bom, o poder paralelo das organizações criminosas continua a todo vapor, espalhando seus tentáculos pelos mais diferentes setores da sociedade. É o que acontece hoje em todo o país e também é uma realidade em Mato Grosso. A Operação Apito Final, que desvendou mais um esquema de lavagem de dinheiro e tráfico de drogas aqui no estado, apenas comprova essa situação de dominação que é patrocinada pelas facções. O dinheiro do crime estava sendo lavado, usando inclusive equipes que atuam no futebol amador. Interessante isso, não é? Bom, e a polícia ainda apontou que tem criminoso que estava de olho numa cadeira de vereador em Cuiabá. Se não for dado um basta, vai engrossar ainda mais a quadrilha de quem assalta os cofres públicos. E esse poder paralelo existe pela ausência do poder público, não só aqui, mas em todo o Brasil. E essa é a porta de entrada das organizações criminosas que tomam conta e controlam principalmente as comunidades mais pobres. E nesses locais são os marginais que mandam e desmandam. A Secretaria de Segurança de Mato Grosso destaca que essa operação foi um divisor de águas no combate ao crime organizado. E é o que a sociedade espera, para não continuar refém dos criminosos que muitas vezes espalham o terror. Só falta agora o crime organizado eleger seus representantes para elaborar as leis e cuidar do dinheiro público. Já pensou? Os mais ricos vivem fazendo de conta que esse problema não é com eles. Só que o poder paralelo se organizou e está batendo na porta de todo mundo. E o pior é que tem muito político por aí que, ao invés de combater o crime, acaba se tornando cúmplice da marginalidade.